Saudações galerinha do YouTube, eu sou o Portuga e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Bom rapaziada, hoje tô começando aqui mais um vídeo na casa do Edu. Então mano, tá ligado que aquele vídeo top não tá vindo? Então já deixa aquele like, se inscreve no canal que é muito importante. Clica no sininho pra você receber todas as notificações, não perder nenhum vídeo. E aí você sabe tudo que tá acontecendo aqui, todas as coisas maneiras que eu faço, fechou? Bom, o que a gente vai fazer hoje? Eu esperei todo mundo sair aqui de casa, não tem mais ninguém, ó. Vou mostrar pra vocês. Na verdade tem dois indivíduos ali, né? Que vão comigo, então, mas eu esperei o resto do pessoal sair, ó. Não tem ninguém aqui na sala, tem ninguém aqui no quarto do Edu, né? O escritório dele, né? Onde tá o PC. E também ninguém nesse quarto, né? Só tava eu. Porque hoje eu quero dar um presente pro amigo meu, que eu acho que ele vai adorar. E ele vai usar isso pra irritar todo mundo. Simplesmente todo mundo. Até eu, né? Eu tô correndo esse risco. Eu vou dar esse presente pra ele e vai sobrar pra mim. O que acontece? Eu vou comprar esse presente pra ele porque lá nos Estados Unidos ele tinha um. E ele usava muito com todo mundo pra quando era pra chamar a galera, reunir a galera, ele utilizava isso aí pra ficar mais fácil, pra ele não ficar gritando. Então eu vou atrás desse presente pra ele que eu acho que ele vai curtir pra caramba. Mas eu tenho que saber onde eu compro isso. Como vocês sabem, eu voltei pro Brasil. Eu ainda tô me habituando aqui, porque, assim, tenho que admitir, lá era muito mais simples, porque ou eu ia na Amazon e comprava pela Amazon, ou, se não, eu ia no Walmart, no Walmart tem de tudo, ou, se não, eu ia na Best Buy. Eram as três lojas que normalmente eu ia lá. Por isso que eu não acabava indo em outra loja, porque tinha tudo nessas lojas. Só que aqui é um pouco diferente. Eu preciso saber em qual loja eu encontro esse produto que eu quero comprar. Eu até vou falar pra vocês, que vocês estão falando que eu tô enrolando, né? Eu vou comprar um megafone pro Edu. É isso mesmo, eu vou comprar um megafone pra ele ficar enchendo o saco de todo mundo. E ajudar a coordenar na hora que precisar. Porque vocês sabem, né? O Edu é aquele cara que coordena tudo. É o chefão, o cacique. O pessoal brinca com isso, mas é verdade. O Edu que é o cara que organiza as coisas. Então ele precisa desse aparato pra organizar as coisas mais fácil. Não ficar gritando. E também eu vou utilizar pra encher o saco dos outros também, né? Eu tenho comprado com esse intuito, né? Eu vou dar pra ele, mas eu vou utilizar também pra encher o saco de todo mundo. Bom, rapaziada, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou perguntar pro Lucas e pro Nino que tá ali na cozinha. Vamos ver se eles sabem onde eu consigo comprar isso aí pra gente ir lá comprar e entregar pro Edu. E ele vai testar pra ver o que que ele acha. E também o que que os meninos vão achar da hora dele falando com o negócio lá. Vamos ver. Vamos ver, mas temos que perguntar ali pra saber onde que eu compro. Então vamos perguntar pra eles. Caraca, vocês não param de comer, hein? O que, que aí, você amigo? Veio filmar nós comer, cara? Não, eu falei que ia falar com vocês, né? Eu não sabia que vocês estavam comendo o McFlurry do Edu aí. Ah, corte, né, cara? Ô, mas... Ô, corta aí, editor. É, tem que cortar. Não, não vou cortar não. Aqui a gente mostra a realidade. Então, o Portuga tá comendo também. Olha a boca dele suja lá, Nino. Depois fala que não tava. Quer ler a colher dele também? Tá, não, tá filmado aqui. Eu acabei de sair do meu quarto sem boca suja nenhuma. Ah, lá sua colher lá. Tá sim, minha colher lá. Não tem nada a ver. Tu faz parte desse crime aqui. Não, então. Não tem crime nada não. Seguinte, eu acho que você não vai saber onde eu compro, porque você era de outro estado. Você não era sim. Desse estado aqui. É mais fácil perguntar pro Nino. Ah, também se você tiver alguma ideia de onde a gente pode comprar, você também pode opinar, mas... O Krebinho é o cara que conhece tudo aqui. Você pergunta pra ele onde tem tal coisa, ele sabe. Ele andando na cidade parece um GPS humano. Ah, entra aqui, vai ser mais forte. Ó, ô Nino, eu preciso que você me diga aonde eu encontro um megafone. Sabe aquele que você aperta assim, fica gritando pra caramba? Tipo, o Danilo em forma de eletrônico. Sim, chato pra caramba. Exatamente. Não, aqui nós acha, fi. Qualquer lugar aí. Só rodar. Então, eu preciso achar um desses aí porque eu vou dar de presente pro Edu. Agora eu tô imaginando o Edu já com o megafone. Vai estar que nem aqueles diretores de cinema. Gravando! Exatamente, essa é a intenção, mas aí eu também vou utilizar, né? Então, mas onde que não encontra isso aí? Mano, tem várias lojas de eletrônico aí que a gente acha. Ah, então se partiu. Se for lá, a gente acha em loja de instrumento, acho que... É, loja que tem parte de som. Parte de som, caixa de som, essas paradas assim. Então vamos lá, vamos ver se não acha esse negócio. Bom... Se eu tô perdido, eles também tá perdido, mas não vai achar. Ele vai ir nas lojas lá e acha. Tipo assim, não tem certeza, porque é um negócio muito específico. E assim, era mais fácil pela internet, né? Mas fazer o quê? Não é que achar hoje pra dar hoje pro Edu. O negócio é assim, achou e já deu. Então vamos pegar o carro aqui e vamos procurar uma loja pra gente poder encontrar isso e depois dar de presente pro Edu. Ó, só queria dizer que provavelmente vocês vão ser as cobaias que ele vai utilizar, tá? Principalmente você, Luquinha. Você fica irritando ele? Vai ser especificamente pra mim, assim. Ele vai te acordar todo dia com esse negócio. Ô, Portuga, você não quer a colher pra fazer não, parte não, com nós, não? Não, precisa, não. Não precisa. Eu já não quero comer até essas atrocidades. De um jeito ou de outro, você vai fazer parte. Não vou. Vou te falar. Portuguinha tá fazendo academia agora, gente. Tá fingindo que tá fitness. Não, eu não falei nada. Eu só não quero comer as coisas do Edu pra dar problema depois. Não, mas o Portuga tá cuidando da alimentação, isso que pode falar. Ah, eu tô comendo mais limpo. Ó. É maravilhoso, mas vambora. Mas você não tem noção como comer sujo é bom, cara. Não, vambora. Pegar a chave do carro, vambora aqui, ó. Vambora.
Rapaziada, acabamos de encontrar o local que tem, ó. Compramos ali o megafone. Ué, é irado esse megafone. Ele é até meio... tem uma paradinha diferente. Depois eu vou mostrar pra vocês do que a gente tinha lá em Orlando. Então agora eu vou guardar. Vamos embora. Vamos testar isso lá na casa, né? A gente tem que testar pra ver se tá funcionando tudo ok. Se vai irritar o pessoal. E aí a gente entrega pro Edu. Então vamos guardar e ir embora. Ó, tive que comprar a pilha também, né? Porque isso daqui é a pilha. Vamos testar. Justin Bieber. Justin Bieber. Baby. É dia 15. E o que que aconteceu? Os vizinhos vão ficar p... Não, mas o mais legal é isso aqui, ó. Ok, deixa eu falar um negócio. Aruan, seu corno, vagabundo. Aruan, você recebeu. Paga a comida pra nós. Se fosse só eu. Portuga também? Hoje é galpão? Hoje não tem nada a ver com isso, irmão. Não tem, a ver, não tem nada a ver com seus problemas, tá ok? Nossa. Não tem nada a ver com seus problemas. Nossa senhora, isso é absurdo, será, hein? Será que é bom? Será que o Edu vai gostar do presente? Que é pro Edu isso aqui. Pra quê? Ah, ele falou pra te acordar. Pra me acordar? É. Eu acordo mais cedo que ele. Aruan, seu mentiroso. Não fale mentira. Esse aqui é mó legal, parece aquele negócio de polícia. É mesmo? Saia com as mãos pra cima. Deixa eu ver. Fala. Se colocar música aqui, será que dá? Alô, alô, vizinhança. Está passando na rua da sua casa o carro do ovo. Alô, alô, vizinhança. Venha comprar ovos. Apenas R$5 a cartela de ovos. Tem vários ovos de codorna, ovos de galinha, de avestruz e muito mais. Trocamos ovos por telecena. Ovos. O Arthur não tá aguentando daí. Alô, alô, rádio Breckman. Hoje teremos sorteios e muito mais aqui. Só quero ver o Edu usando isso aqui, quero ver pra que ele vai usar. O presente tá comprado. Vai acordar você com isso. Não, não acorda, ele pode colocar essa musiquinha. Nossa. Não acorda você. Não acorda. Aruan chifrudo, Aruan chifrudo. Não, tá funcionando, a gente já viu. Já viu que isso aqui dá pra dar umas risadas. Pô, dá pra sair no carro com isso aí, dá, velho. Dá. Olha o carro do Churros, Churros passando na sua rua. Churros quentinho, Churros entra, Churros sai. Chama a mamãe e o papai. Ai, não dá, mano. Esse negócio aqui é muito da hora, velho. Não dá. Tá, vamos agora esperar o Edu e vamos entregar o presente pra ele e vamos ver o que, que ele vai achar. Vocês gostaram, né? Eu curti. É, eles gostou de zoar com o negócio. Agora eu quero ver o Edu ficando enchendo o saco todo mundo. Nossa, com isso aqui. Vai ser chato. Vamos esperar. Cheguei aqui na casa do Edu. Vou deixar o presente dele aqui e vou chamar ele pra mostrar o presente que eu comprei. Vamos ver se ele vai curtir. Esse vinagrete seu é bala. Não quero mais. Você mesmo que eu queria falar, comprou um presente que acho que você vai amar. A gente tava falando disso agora. Nossa. Do quê? Como que? Como que daria, que daria pro Edu? Se fosse um secreto. O Edu é uma pessoa que faz o quê? Que fala bastante, dá bastante dica. Ele precisa ser ouvido, não precisa? Então ah, a gente precisa. Já entendi. A gente precisa de alguma coisa que já ajude entendi. A ser ouvido. Comprou um megafone pra você, certeza. Ah, achei que ele ia comprar um aparelhinho de surdez? Eu falei, nossa. Não, você precisa ser ouvido, não. Ser ouvido! Não, não pra você ouvir. É, tá meio surdo. Luquinha, por favor, pega ali em cima da mesa aí, tem um presente pra ele. Ah, então agora você é o cara que decifra tudo. Você não é o Sherlock Holmes que decifrou as coisas aí? Achando desse. Porque assim, eu fiz um vídeo onde eu fui comprar o presente do amigo secreto. O cara meio que descobriu, mas eu falei pra ele: você viu o que tinha dentro do conteúdo da caixa? Então, né? Então vai ter surpresa. Papai revira a volta? É conversa. Tá bom, ué. Você é conversa boa e dormir, né? É, né? O meu produto foi meio burro. Ele comprou, deixou 3 dias lá no porta-mala. Achou que nunca ia abrir o porta-mala. Chamou de tonto. Mas o carro tava comigo, né? Depois pegaram o carro. O carro não é seu, né? Portuguinha. Eu sei, mas tava comigo, né? Ele tava seguro ali. Aí depois ficou comigo, né? Tá. Eu tava falando que se fosse amigo secreto, ó. Havaianas, eu ia gostar dessa Havaianas. Palitinho. Portuguinha. Oxi, tá baixo? Deixa que o Edu sabe fazer. Louquinha careca, louquinha careca. Caralho. Cala a boca, tô gravando. Olha o carro do ovo. Vou gritar assim pra todo mundo, ó. Vou gritar assim pra todo mundo. Tá com medo? Nossa, eu vou gritar. Tá com medo? Agora. Aperta o outro. Adorei. Não, o outro, esse aí. Olha o carro. Adorei, Portuga. Quando que a gente começa a usar? Cala a boca, p***!
Se você não acordar com isso agora... É que a gente tem um probleminha aqui em casa, né? Nossa, às vezes eu falo assim, pô, eu vou falar um negócio importante no vídeo. Calma aí, gente, que eu tô gravando. Daqui a pouco você escuta, só atrás. Aí eu tenho que gritar com a voz. Cala a boca, c******! Entendeu? Aí não precisa mais agora. Gostou? Deu um presente bom pro senhor. Aprovado. Pode me chamar. Por quê? Portuguinho, tô dormindo. Já colocou música, eu não acordo. Vou deixar aqui, olha aqui, ó. Orelha, eu duvido. Olha isso, não acordar. Nossa, faz eco no ouvido, cara. Adorei, tá vendo, gente? Portuguinho, você não pode dar esse poder. Melhor presente. Eu não vou sofrer sozinho. Você eu vou lá acordar vocês. Você mora com ele, viu? Relaxa. Não, cara. Nossa senhora. Faz o caldo do ovo aí. É, o caldo do ovo. Olha a pamonha. Não. Olha a cara de felicidade do Edu, rapaz. Esse aqui não prende aqui? Não sei, tem que olhar dentro da caixa ver se não é um negócio pra prender. De tirar e falar só. Esse aqui dá pra tirar também, ó. Você tira e fala no microfone, pode falar. Adorei esse daqui, não vou nem usar o outro aqui mais. Pronto, vai ser assim agora. Lucas! Nossa, esse aqui tá ferrado. Não, eu já imaginei. Mais homem? Esse. Mais homem? Ô, Lucas! Nossa senhora. Paulo! Ô, Paulinho! Paulinho! Não, Paulinho! Ô, Paulo! Cola aqui, cola aqui! Vem aqui, não, eu quero falar com você aqui. Então fala na orelha dele. Pra gritar. Tá bom, eu vou aí então. Ah, tá aqui, ó, ele tá aqui, cadê ó. Ele? Cadê ele? Tá ali, ó. O que você tá fazendo aí, Paulo? Oi? Tá ocupado? Não, não. Quando eu chamar ninguém vir, eu vou torturar assim agora. Oi, Gustavo. Oi, tô aqui. Obrigado. Já tô na experiência aqui já com esse negócio. Não tá aguentando mais. Desiste, Paulinho! Desiste! Ô, o Paulinho já tá surdo ali. Ele falou, eu falei, desiste, ele, o quê? Eu desiste, ele, o quê? Ele não tá mais ouvindo nada. Boa sorte, Paulinho! Nossa, ah, aliviou agora? Portugal, mas por que você deu de presente, Portugal? É bom? Bom. O quê? Aqui, ó. Meu Deus. Bom? Bom. Nossa, aprovado? Aprovado. Eu tô no rank agora. Eu vou dar um abracinho agora. Eu tô no rank. Tipo, tem Airsoft, tem Airsoft e agora tem isso aqui. O presente foi bom mesmo. Você usa esse daí primeiro. Aí casa a pessoa. Casa a pessoa. Adorei. Eu não vou conseguir falar. Eu já liga já. Acabou nossas vidas. Não sei por que eu fiz isso. Mas é você que vai sofrer. Yeah. Você que vai sofrer. Eu não moro com ele? Ah, mas ele vai quando lá ele na sua casa. Ah, filhão, você é o que mais dorme. Ah, quando não. Você estiver dormindo, nossa, ele vai pegar e vai falar, Portuga, acorda! Eu tô cuidando dele. Ah, mas é isso, presente dado com sucesso, não sei se foi tanto sucesso assim, né? Porque eu talvez vou me ferrar junto, mas tudo bem, o negócio é entretenimento das pessoas. Eu acho que você deu muita risada do Paulinho sofrendo um pouquinho ali. Tá tudo certo? Os outros meninos mano, também? Mano, juro, eu não tô ouvindo mais desse lado. Tá muito alto. E quem sabe não pode usar pra mais coisa, pra encher o saco. Gravando. Mas é isso, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5. Mas é isso, rapaziada. Se você curtiu o vídeo, já sabe, deixa aquele like pesado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Eu vou nessa. Um forte abraço. Falou e fui.